Lá ele. Não, só que eu tô sobrando aqui bonitinho. Vamos, senhor. Pelo amor de Deus. El partido está controlado, 11 contra 11. Después la expulsión modifica el plan inicial, pero teníamos que seguir jugando con pasión, con uno menos, pero creer en la victoria. Vamos ficar na sua cola aí hoje. Finalizado el trabajo de campo, al tercer
estoy contento con el rendimiento del equipo. Sí es verdad que nos faltó cerrar, matar el partido, ¿no? En un momento, cuando tuvimos las situaciones. Y una pena realmente el empate, porque no lo considero justo, pero esto es fútbol. Ajá! Chegou a hora de fazer o que a gente mais gosta! Ver o Galinho aqui na Galo TV! Lançamento agora pro Loubac, atenção! Olha o gol do Galinho! Gol! Galinho! Loubac! 11 minutos! E o Galinho vem de novo, vem o Galinho! Gol! Tá chegando aqui o nosso Júlio César, entregando por dentro, Caio Ribas fez o passe lá na área, e o toque de cabeça na trave, e o gol! Atlético no Campeonato Brasileiro Sub-20, João Rafael foi lá em cima para desviar e mandar pro fundo do gol, de novo, olha o lançamento pra área, o João subiu, tocou de cabeça, ela beija a trave, corre em cima da linha e vai beijar as redes lá do outro lado, na bochecha da rede. Ahí cortito. Empujo. Nossa, que bola.
Ei, peraí, vai sair do vídeo sem deixar o like? Curte o vídeo aí. Vai embora, cara. Ó, tem mais vídeo pra vocês assistirem aqui, hein?